Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu trago a resenha da máscara facial negra com carvão da Avon. Antes da gente iniciar essa resenha, eu gostaria de informar para vocês que esse produto já está disponível no e-commerce, no site da Avon e também no catálogo pelo preço de R$ 19,99 na campanha 7. Outra informação que eu queria dar para vocês é que esse produto é uma versão de atualização. O produto anterior, ele era feito com minerais. Nessa nova fórmula, foi acrescido o carvão. Então, essa é uma das diferenças que você encontra na embalagem da nova versão. Agora, iniciando o processo de aplicação, comparando com a versão anterior, o produto é exatamente o mesmo. A aplicação dele é muito boa, a embalagem em bisnaguinha ajuda muito. O perfume dele é mentolado, mas não incomoda, logo você esquece ali no seu rosto. É muito importante não aplicar na região dos olhos. Essa linha da Avon é voltada mais para o público adolescente que quer combater o excesso de acne, oleosidade na pele, e eu senti sim que ele faz uma limpeza muito eficiente, você percebe isso, porém eu não senti que ele controla o brilho e nem os poros como é descrito na embalagem. Durante o uso eu senti uma pinicação no meu rosto, quando você usa a lâmina você também sente isso, então é importante tomar cuidado, o pessoal que tem a pele mais sensível. A Avon recomenda que o produto fique 15 minutos na sua pele ou até ele secar completamente. Como você pode ver aí no vídeo, quando ele vai secando, ele vai ficando mais claro. Depois é só remover tudo isso com água morna. A remoção é um pouquinho difícil. Depois que você faz a remoção do produto, você vai sentir que a sua pele vai repuxar. Então é muito importante fazer uma boa hidratação. A Avon recomenda que você use ele de 2 a 3 vezes por semana. Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado da resenha. Se ficou alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários que vai ser um prazer responder a todos vocês. É isso e até o próximo vídeo.